Eu estou utilizando o novíssimo iPhone 16 aqui no meu dia a dia desde o seu lançamento, desde setembro. Já está completando aí 30 dias que eu estou utilizando esse bichinho aqui no meu dia a dia e hoje eu quero trazer para vocês as minhas opiniões como usuário. Será que realmente vale a pena você investir a sua grana em um iPhone 16? É isso que eu quero conversar com vocês no vídeo de hoje. E aí, pessoal? Como é que é? Tudo tranquilo com vocês? Sejam muito bem-vindos a mais um vídeo e hoje vamos bater um papo sobre o iPhone 16, o iPhone que mais se aproxima da linha Pro nos últimos anos e, mais ao mesmo tempo, um dos iPhones mais caros que já foram lançados nos últimos tempos. Mas hoje aqui eu tô para trazer as minhas opiniões, OK? Faz tempo inclusive que eu não trago aqui vídeos com a minha opinião, com os meus pitacos. Então vamos lá. Começando pelo design do bichão. Temos aqui um iPhone que, bom, beleza, mudaram a posição da câmera, o que não é nada Uh, para se aplaudir, mas eu vou falar para vocês, cara, ficou bonito, tá? Eu fiz um comparativo entre ele e o iPhone 15, por exemplo, e, sinceramente, eu prefiro o design do iPhone 16. Inclusive, esse vídeo tá aqui no canal, caso vocês queiram saber as diferenças entre eles. Mas, seguindo, o iPhone 16 conta com um design muito bacana, eu gosto, é interessante, é simples, uh, volta ali, né, remete ao que é o iPhone 11, ao que é o próprio iPhone X ou iPhone X, por exemplo, e esse acabamento meio acetinado. Eu gosto bastante dessas bordas mais arredondadas. Por exemplo, o iPhone 14 tinha aquelas quinas um pouco mais vivas. O iPhone 15 recebeu ali uma. uma. uma tirou um pouquinho da rebarba. E o iPhone 16 agora ficando bem mais uh, bom. Fica mais suave na mão. Eu gosto aqui da pegada do bichão. Aqui na lateral nós temos um ponto bem legal também, que é o botão que serve basicamente para você colocar o smartphone no mudo ou, sei lá, N funcionalidades que você pode dar aqui para esse botão, mas eu particularmente deixei aqui no mudo e não mexi mais. É bacana porque pode ser uma forma de você chamar a câmera, por exemplo. Apesar de que o iPhone 16, como vocês bem sabem, recebeu esse botãozinho novo de câmera. Então a Apple endoidou, né? <laughs> Saiu colocando tudo quanto é tipo de botão possível. Acredito eu que esse botão aqui que eles estão usando para a câmera nesse momento vai ser utilizado para outras coisas no futuro. O que? Não sei. Mas eu acho que a Apple deve dar uma usabilidade para ele. Mas certo é, o design dele conta com esse botão aqui também. A mais que quando você pressiona. Chama a câmera, se você aperta de leve, mostra o modo. Aí você pode navegar aqui, por exemplo, estou uh, navegando pelo Zoom. Se eu dou dois cliques, eu posso mudar aqui a função que eu vou controlar aqui com esse botão. Eu posso mudar, por exemplo, aqui ó, câmeras e por aí vai, né? Se eu botar em câmeras, eu der um clique leve, aí eu já mudo diretamente. Entre as câmeras, aqui eu usei esse botão, galera. Sinceramente, eu só usei esse botão aqui para fazer vídeos para vocês. Não sei se sou eu ou não sei. Bom, eu não sou fotógrafo, né? Então talvez alguém aí possa ter um uso mais uh, direto desse, desse botão, mas aqui. No meu dia a dia eu não achei tão útil assim, digamos, tá? Mas ele conta com esse botão, que é um recurso que aproxima muito ele do que é o iPhone Pro, o iPhone 16 Pro, o iPhone uh, 16 Pro Max, por exemplo. Uh, tirando essa distância que nós tínhamos, até por exemplo, o iPhone 15 versus o iPhone 15 Pro. Aqui realmente a Apple uh, colocou um pouco mais de energia para trazer um dispositivo mais próximo. Na tela aqui do iPhone 16 nós temos um, um display de 6,1 polegadas. É uma tela muito boa, tem uma qualidade legal, uh, a tecnologia que é o Super Retina XDR, né, da própria Apple, eu acho que é Super Retina XDR OLED, se eu não me engano, agora não me, me falha aqui a memória, só que aí nós temos o, talvez, o principal ponto negativo desse aparelho, é, é questionável, digamos assim, mas é a taxa de atualização, a Apple segue não colocando aqui uma taxa de atualização mais interessante, uma taxa de atualização... De 60 Hz, por exemplo, na minha opinião, algo que deveria estar presente no aparelho no preço que ele custa. Afinal de contas, o Galaxy S23, por exemplo, que é um aparelho que está custando bem menos, já tem essa tela com essa taxa de, de atualização. É algo ruim? É algo absurdo? Não acho, mas acho que seria interessante a Apple seguir o que o mercado já está aí como padrão há pelo menos uns 3 anos tá? uns 2. 3 anos. O que não quer dizer que o display do iPhone 16 seja ruim, muito pelo contrário. É um display muito bom e vai ser muito bom, vai se manter bom por muito tempo. A calibração de cores, tudo mais, né? As tecnologias em si presentes aqui no display também são bem interessantes. Mas certo é, Uh, poderia ser um pouco melhor pelo preço que ele custa. Agora um ponto de destaque, um destaque real aqui do iPhone 16, um ponto que coloca ele muito próximo do que a linha Pro, e realmente um pouco distante, na verdade bem distante do que é o iPhone 15, é o seu processador. Nós temos aqui no iPhone 16 um processador que é muito bacana, que é o A18, o Apple A18, que roda ali na casa dos 3.40 uh, gigahertz, com 8 GB de memória RAM, mesma quantidade de memória RAM do iPhone 15 Pro e é, do iPhone 16 Pro e do iPhone 16 Pro Max e ainda com até 512 GB de armazenamento para completar esse pacote. Esse hardware, cara, é o mesmo hardware, um hardware bem parecido do que nós tínhamos no iPhone 15 Pro Max, só que é um processador renovado, né? Mudaram o nome, né? Digamos assim, mas é um processador renovado, um processador que realmente coloca ele em um patamar um pouco mais alto do que é a linha básica da Apple, que a Apple tinha trazido como básico aí a, até o iPhone 15. E por que a Apple resolveu trazer um iPhone com hardware tão competente, com hardware tão mais potente, digamos assim, porque ela quer que todos os seus dispositivos sejam compatíveis com o Apple Intelligence e para isso precisa de hardware suficiente. O iPhone 16 é o aparelho mais básico hoje, ou menos caro, digamos assim, que tem acesso ao Apple Intelligence. Nós podemos usar aqui em português no Brasil? Ainda não. Eu usei? Não. Eu vou usar quando tiver disponível? Não sei, talvez, né? Mas inteligência artificial é uma parada interessante para se ter, para se testar no dispositivo. Realmente é um ponto que vai ser uma virada de curva, né? Principalmente para quem trabalha com produção ali de imagem, produção audiovisual, se a Apple realmente trouxer recursos de ar-generativa. Aqui para o iPhone 16 vai ser algo bem interessante, mas é algo que ainda está ali no futuro, digamos assim, né? Mas sim, o hardware dele realmente é muito competente e é sim, melhor do que o iPhone 15 com uns dois degraus, digamos assim. Agora, falando especificamente sobre as câmeras aqui do iPhone 16, nós temos algumas coisas para falar aqui sobre esse dispositivo. Primeira coisa é que esse aparelho conta com câmeras. Renovadas, agora a câmera ultra-wide é a mesma câmera que estava presente lá no iPhone 15 Pro Max, ou seja, realmente é uma lente melhor. Não é a mesma lente ultra-wide que está presente no iPhone 16 Pro. Aqui nós temos uma lente de 12 megapixels, ou melhor, um sensor de 12 megapixels aqui para ele, juntamente com o sensor principal de 48 megapixels. E é um aparelho que vai te entregar resultados. Muito bons. Câmera ultra wide do iPhone 16 tá mandando bem demais. A câmera padrão também tá ali conseguindo resultados bem interessantes aqui para esse dispositivo. E aí, no caso, no software você ainda consegue ter duas vezes de zoom, como vocês estão vendo aqui. Ó, Tá vendo ali? ó? duas vezes de zoom, você consegue dar esse zoom extra aqui com o iPhone uh, 16. Só que é um zoom híbrido, tá? Utiliza ali os 48 megapixels, dá um crop, mas fica legal. Na minha opinião, é um aparelho que tá bem interessante, tá bem versátil, consegue entregar resultados muito bons também no modo retrato. Cara, o modo retrato desse aparelho realmente está bem legal. E eu tive a oportunidade de viajar com ele, fiz fotos em vários ambientes ambientes diferentes, distintos para trazer para vocês o que o aparelho consegue fazer em ambientes um pouco mais diversificados, digamos assim, tá? Então, valoriza, meu parceiro, o teste de foto que eu tô trazendo aqui para vocês, por quê? Porque dá trabalho. Dá o um like aqui, ó, dá um like, se inscreve no canal, porque todo santo dia tem um vídeo de tecnologia aqui para você, OK? Todo santo dia. Então, valoriza aí o nosso trabalho, meu parceiro. Mas continuando aqui nas câmeras do iPhone 16, um aparelho que, cara, entrega resultados Incríveis resultados de top e de linha e ambiente com pouca iluminação também. O iPhone 16 conseguiu me trazer resultados. Bem interessantes, resultados que me agradaram uh, em um aspecto geral, uh, digamos assim. Então, é um aparelho que sim, entrega câmeras boas, sim, vai te dar fotos muito boas e o principal vai te dar um resultado legal lá no Instagram ou em redes sociais. Caso você seja, enfim, né, influencer, tiktoker, uh, youtuber, caso você produza conteúdos aqui para o YouTube também, é um aparelho que vai te entregar um resultado e tanto. Vamos falar um pouquinho aqui agora sobre o software de câmera desse aparelho, porque tem alguns recursos interessantes. Uh, nós temos aqui basicamente tudo que nós já tínhamos uh, no iPhone 15, né? Câmera lenta, modo cinema, então você tem aquele vídeo com fundo desfocado, bem legal. Uh, eu fiz um vídeo com fundo desfocado lá no, na Serra de Tatiá, esqueci agora o nome do lugar que eu estava. Mas enfim, uh, entrega um resultado bem legal, só que eu tive um probleminha enquanto eu gravava esse conteúdo. Uh, em algum momento eu tive um drop de frame aqui no iPhone 16. Coisa que estava acontecendo também na linha Pro. Quando o pessoal tava ali gravando, às vezes o aparelho dava um drop de frame e às vezes até congelava. Isso, claro, é uma questão de atualização. Não percebi mais problemas como esse aqui no aparelho. Mas mas naquela época, logo no lançamento, eu consegui perceber essa questão. Mas continuando aqui nós temos o modo de vídeo também, foto como vocês já sabem, com todos os, os pontos aqui, e tudo mais. Temos o retrato, temos aqui no caso o espacial. Isso aqui é para você fazer aquela foto em movimento, sabe? Uma parada nesse estilo. E temos aqui o um modo panorâmico. Mas o que eu quero mostrar para vocês aqui, ó, é o seguinte. Olha que interessante os subtons, na verdade subtons não, né, Os, Eu não vou chamar de filtros porque não são filtros, são é, como se fossem LUTs para imagem, como se fosse, como se fosse filtros, né? Acho que assim vai ficar mais simples de entender. E agora esse aparelho conta com mais recursos, além de ter aqueles filtros que nós já tínhamos lá no iPhone 15, por exemplo, que eram sete, se eu não me engano, que você acessava aqui embaixo, e selecionava, agora nós temos Cada uma. E cada um desses subtons, cada um desses uh, filtros, digamos assim, você ainda pode fazer uma configuração afinada aqui. Ó. Então, se você entende muito de fotografia, se você é uma pessoa que manja do assunto de verdade, você consegue extrair uns resultados interessantes utilizando isso aqui. Eu vi o vídeo do Barba, por exemplo, ele fez um conteúdo bem completo, mostrando exatamente. Isso aqui, cara, é absurdo. Mas como eu falei para vocês, eu não sou fotógrafo. Não foi algo que eu usei tanto no meu dia a dia. A verdade é: as câmeras do iPhone 16 são muito boas. São tão boas quanto qualquer outro aparelho top de linha da atualidade. Mas não são tão boas assim ao ponto de ser muito melhores do que o iPhone 15, por exemplo. Inclusive lá no comparativo eu fiz ali também é, esse lado a lado entre eles e ficou ali, bom, bem próximo, eu diria. Então, talvez... Para você que quer comprar um iPhone agora, em termos de câmeras, câmera é um ponto importante para você, e isso aqui é, não seja algo tão relevante nesse né, botão, e eu sinceramente não acho como isso aqui pode ser tão relevante. Assim, talvez o iPhone 15 possa ser uma opção mais interessante, bem menos cara, bem mais barata, ok? Vou separar para vocês aqui na descrição uh, os links do iPhone 15, com o menor valor que a gente encontrar, mas o mais importante: em loja de confiança, ok? Para você comprar com um ano de garantia lacrado na caixa sem maiores problemas, OK? Eu acho que é do Mercado Livre, mas nós vamos procurar o melhor para vocês, OK? Dá uma olhadinha aqui na descrição. Como eu falei para vocês ali uh, em algum ponto, o aparelho tá aqui com um sistema operacional mais atualizado e a, com o iOS 18, a Apple liberou várias questõezinhas interessantes, só que não tá liberado só para ele, né? Como é o caso da customização, agora você consegue uh, ter um nível de customização bem mais profundo, eu diria, né, deixando aqui no caso escuro, os próprios aplicativos também podem mudar o tom, enfim, cara, é uma infinidade de possibilidades que você pode fazer aqui agora uh, com o iPhone 16, mas o mais legal de tudo isso, o mais legal desse aparelho tá atualizado e o mais legal da Apple trazer mais atualizações, é que agora ele já tá com alguns recursos de inteligência artificial, não aqui no Brasil, não em português, mas já tem alguns recursos... Disponíveis e a Apple promete trazer ainda mais recursos de inteligência artificial. Aqui para o iPhone 16 e a generativa, e por aí vai. Sinceramente, acaba sendo um ponto legal, sim, principalmente quando a gente compara com o iPhone 15, que não tem. Mas, bom, nós vivemos até hoje sem utilizar esses recursos de inteligência artificial e por aí vai. E eu acho que isso é uma parada bem específica para um nicho bem específico de pessoas. Talvez um produtor de conteúdo. É, e ainda tem que se entender em que nível que essa inteligência artificial vai te auxiliar. Ela vai te auxiliar de verdade, muitão? Ou dá para fazer a maior parte das coisas que a inteligência artificial da a Apple faz utilizando um aplicativo, por exemplo. Sei que dá. Tem aplicativos que conseguem fazer a mesma coisa. Então, bom, é um aparelho que ainda vai receber muitos anos de atualização. É um aparelho que tá no iOS 18 e vai receber pelo menos mais sete anos de atualização pela frente. Deve receber muitos mais recursos uh, de inteligência artificial e por aí vai. Mas é como eu falei, isso aí está no futuro. Particularmente, eu prefiro uh, palpar o que está no presente, digamos assim. Mas sim, é bacana saber que ele vai receber todos esses recursos. A bateria aqui do iPhone 16 deu uma aumentada. Nós temos aqui agora. 3.561 mA com carregamento de até 45 watts. Isso é um ponto bem legal. Então, para você que gasta muita energia, usa muito a câmera, por exemplo, se tiver um carregador de 45 watts, rapidão você dá uma carga ali a mais no aparelho. Só que a bateria dele já tende a durar mais de um dia. Esses 3.561 mA de bateria dele que realmente são um ponto legal. É, uma, é uma, um avanço, digamos assim, quando nós comparamos com o iPhone 15, por exemplo. Tem uma bateria é ligeiramente menor. Agora eu não lembro a porcentagem uh, ao certo, mas é um aparelho que vai ter uma bateria bem legal. Nós temos aqui para o iPhone 16 Wi-Fi 7. Se é que isso faz alguma diferença aí no seu dia a dia, mas é tecnologia, né, pessoal? Quanto mais atual o aparelho tá quanto mais tecnologias uh, mais atuais o aparelho traz, mais tempo quer dizer que ele vai ficar útil. Na nossa mão. Sinceramente, se você achar o iPhone 16 por uma oferta legal, por um preço bacana, talvez numa operadora, ou aqui no link da descrição também, nós vamos separar para vocês os contatos de uma loja que você pode encontrar o iPhone 16 por um preço legal, pode ser que vale a pena. Agora, para você pagar 7 mil reais, na minha opinião, vai de iPhone 15. Também vai ter o um link aqui na descrição. Clique um desses dois vídeos para continuar no canal. André Felipe, olhe na minha carinha para se inscrever por aqui. É isso aí, muito obrigado. E até amanhã.